Em instalações farmacêuticas, a integridade da solda significa segurança do paciente. A máquina de soldadura orbital TAT é ideal para sistemas SIP e SIP, garantindo superfícies internas livres de rebarbas ou contaminações. Cada solda é documentada, validada e repetível, atendendo às exigências da Anvisa, FDA e GMP. Evite contaminações cruzadas e reduza inspeções falhas. Entre em contato agora e conheça a solução de soldagem mais confiável do setor farmacêutico.